Galera, estamos aí chegando mais um dia aí, né? Mais uma paródia aí, mais uma festa aí, né? E aí a festa agora é de Santo Antônio, mas pensa que tá um frio lascado. Então eu tô aqui, tô esperando acender a fogueira, né? Vou mostrar pra vocês a fogueira que vai ser de Santo Antônio, eu tô aqui esperando acender. Então, vou esperar acender a fogueira. Tá muito frio.